Olá pessoal, tudo bom? Olha o que eu trouxe para vocês hoje. Um barradinho de Natal, um pouquinho diferente. Eu sou a Graça do canal Arte aos Quatro Ventos e hoje o que que eu consegui montar para essa aula? É, eu peguei um barradinho simples, fácil de fazer e acrescentei mais uma técnica aqui do ponto relevo, tá? Foi uma uma, uma amostra que eu estava fazendo para fazer uma aula ao vivo, e aí eu fui procurando ideia, procurando ideia, e cheguei nesse trabalho aqui. Gente, não é difícil de fazer, eu só não pude classificar como fácil. Porque tem uma, o que eu falei na aula ao vivo, assim, uma dança das agulhas, né? É, uma hora eu tô pegando o ponto pelo lado, pelo, pelo lado certo, outra hora eu tenho que pegar ele por trás, mas não é difícil de fazer, só tem que pegar o jeito, tá bom? É, em relação à live, gente, a live ela, ela é muito, muito ativa, muito dinâmica, né? Então, se você quiser, eu tô colocando o link aqui em cima da aula ao vivo. Ela acabou saindo de duas partes porque travou a internet em casa e, e eu precisei parar e entrar de novo. Mas eu acredito que ajuda até a vocês verem a dinâmica que foi feito isso conversando com o pessoal que está participando, tá bom? Eu vou colocar o link para vocês. A contagem, gente, é muito fácil, só que é múltiplos de cinco. Nem mais um não tem, tá? É exato: múltiplos de cinco, 40, 45, 50, 55. É só que quem tá acompanhando, né? O raciocínio da divisão dá uma olhadinha na contagem de pontos que eu sempre mostro o raciocínio do canto. E isso é importante para quem tá aprendendo crochê aprender a raciocinar para dividir o trabalho, tá bom? Mas são múltiplos de cinco, ok? Então, gente, eu espero que vocês gostem, é um trabalho diferente e eu tenho certeza que vai fazer é, vai trazer resultados para vocês é, nos trabalhos, tá bom? Vamos então para nossa aula, lembrando, não esquece de deixar o like aí pra gente, é muito importante, tá? É interagir comigo através dos comentários. Sempre em todos os vídeos eu procuro responder a todos os comentários. Quando o pessoal coloca dúvidas, eu procuro ajudar nas dúvidas. É muito importante para o desenvolvimento do canal, porque aí outras pessoas também vão lendo, vão olhando o conteúdo do canal e, vai, e é mais gente para aprender crochê, né? Vamos, de, vamos ajudar a espalhar essa técnica do crochê. Tá bom, pessoal? Vamos para a nossa aula. Até Parece que nós vamos usar, gente, é pano de prato tá bom Embainhado, essa aqui é a bainhazinha da dona Aurora bem fininha quem compra o pano pronto ele é assim com uma bainha mais larga não tem problema nenhum é só vocês alongarem ainda mais o ponto tá bom só isso as linhas gente é questão de gosto e preferência e o que o cliente pedir para gente é, eu gosto de trabalhar sempre com a brisa tá que é a linha 100% acrílica. Em pano de prata é a melhor coisa que tem, porque ele atura bastante tempo. As linhas de algodão, eu gosto de procurar as que têm a textura perto da brisa. Então, tem a Fio que também tem o tex de 200, olha, 222. Tem a Cléa 5, que tem o tex também de 222. Então, de 222 não, de 196. Então, são texturas próximas, né? Vocês podem usar o que vocês preferirem e de acordo com o trabalho que vocês vão fazer. Tá, produtos que irão em secador, a gente recomenda linhas de algodão. Tá de qualquer marca, mas algodão. Tá bom. A agulha que eu vou trabalhar hoje é a de um e meio, para meu ponto, é muito apertado. Na de um e meio fica muito bom. E eu vou usar também a linha metalizada. A linha metalizada é esta aqui. Tá, vocês encontram em retroso ou em cone, maior que nem este aqui. Tá? mas o que se encontra nas lojas é mais é essa daqui no branco eu gosto de usar a prateada tá é... eu acho que fica mais bonito mas é muito do critério de cada um tá bom então vamos nós para nossa aula agora até já os pontos gente mas vocês vão ver que hoje é extremamente fácil mas eu gosto de demonstrar porque num, num outro trabalho que vocês possam fazer é necessário vocês entenderem o que, que acontece numa divisão de pontos. Então procurando os múltiplos, gente, eu vou de lequinho até um antes do lequinho, que é o cinco que eu falei na introdução, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí começa de novo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Beleza. Então aí, o que, que acontece, gente? É múltiplos de 5, é ótimo. Mas como que eu começo, né, o meu trabalho, né? Então, eu pego um dos múltiplos de 5 e jogo para o canto. Assim, olha. Como é que eu faço aqui? Eu separo dois quadradinhos para ele dar estabilidade para começar o trabalho. Então eu comecei dois aqui e aí eu começo um dois três quatro cinco e vai um dois três quatro cinco e quando eu chegar aqui no final como é que vai ficar né eu tô vindo né lá lá eu fiquei com dois daquele lado de lá vamos guardar esses dois e eu tô vindo ó um dois três quatro cinco um dois três quatro cinco e agora, vou parar aqui. Uh -uh. Eu vou aumentar mais um. Estou com três. Esse é o mais um. Com quantos eu comecei o trabalho? Com dois, coloco mais dois e fiquei com os meus cinco quadradinhos nos cantos também. Então, somando tudo dá múltiplo de cinco, ok? O que eu quis trazer para vocês é o entendimento: por que. que Começa com dois vazios, porque acaba aqui, vai o mais um aqui, e mais esses dois aqui para ficar os cantos iguais, ok? Fácil, né, gente? Aqui nós vamos ter muita troca de linha, e vocês vão ver que eu não cortei nenhuma, tá bom? Nenhuma. Sempre usar a troca de linha, a nosso favor. Vamos começar o caseado pelo avesso. Trava a linha lá. Travou, começa esse daqui o branco pelo direito. Trava a linha. O verde ele já vai estar tá travado lá do lado direito. Então vai ficar ó, direito e direito aqui. E aí vocês vão vendo na sequência que as linhas vão ficar no lugar certo, na hora que eu preciso delas, tá bom? Então, comecem pelo lado do avesso, o branco pelo direito, e vocês vão ver que vai dar tudo certo, tá bom? Vamos crochetar, gente? Vamos começar o nosso caseado, gente? Eu dou sempre o primeiro pontinho na agulha, tá bom? Para iniciar, e vou pegar o pano pelo lado do avesso, e vou. Opa, desculpa. E vou começar o caseado desta forma assim, olha. Eu ponho do lado de cá, eu ponho um pontinho. Vou dar duas ou três correntinhas, o suficiente para alcançar aqui, olha. Ok? Dependendo do, do tamanho da bainha de vocês, é a quantidade de correntinha. Aí, com a agulha, vocês furam o pano assim e passa a linha por dentro da bainha. Para que isso, gente? Para arrematar o pano aqui na lateral. Então o primeiro quadradinho ele vai ficar super bem arrematado, tá? Aí é só continuar. Duas correntinhas, peguei a linha errada. Duas correntinhas e vira pra cá. Duas correntinhas e continua dentro daquela contagem que nós falamos em múltiplos de cinco. Então, vocês vão fazer 35, 40, 45, 50 ou 55, que é o meu caso, né? Então, eu sempre trago caseadinho aqui já contado para fazer a aula. E eu uso, gente, tá vendo essas marcações aqui? É só vocês olharem a dica número seis. Ela ensina vocês a dividirem o caseado de maneira uniforme: ou seja, a gente divide o pano em quatro e divide a quantidade de caseados em cada quadradinho. Atualmente eu ando dividindo em oito, tá mais fácil ainda, ok? Então eu fiz todo o caseado aqui, eu já até arrematei aqui, mas vou mostrar para vocês. Aqui tem os meus 55, tá? Aí. O arremate lateral aqui é a mesma coisa, olha, eu passo a agulha por dentro do pano e arremato. Quem é, quem não for casear o pano inteiro depois pode já também deixar arrematadinho aqui no canto, dessa forma aqui, tá? Aí é só virar para cá, voltar a correntinha para cá. Ó, e começar o crochê daqui para frente. Como eu eu caseio, né? Depois que eu acabo o bico, eu casei o pano inteiro, né? Então eu vou parar aqui mesmo. E já nós vamos fazer a troca de linha. Então o que que eu vou fazer? Eu vou abrir bem a correntinha aqui. O meu é cone, viu, gente? Ele é um pouco grandinho para passar nessa correntinha, mas o de vocês se for novelo é mais fácil ainda. Eu travo a linha porque aí eu não tenho dificuldade. Olha, eu passo por dentro do novelo e dou que nem um nozinho aqui, ó. Tá vendo? A linha fica presa. Agora eu vou pegar a linha branca e o fio metalizado. Que no meu caso eu quero prateado, tá? Então eu vou pegar as duas aqui. Vou dar o primeiro pontinho aqui, tá? E a gente já vai começar. Mas eu quero que vocês comecem pelo lado do direito, ok? Aí é fácil, olha. Vocês vão aqui no primeiro, dá um pontinho baixo e três argolinhas. Para ficar bem definido que esse ponto alto é de apoio, eu quero que vocês façam mais um. Mas é um apoio só, tá, gente? Só que não conta como nada. É, é só para ele ficar mais mais cheinho aqui. Depois que eu fiz esse apoio, gente, o que que eu vou fazer? Olha, primeira coisa é prestar atenção que esse quadradinho aonde foi feito aqui o apoio, ele já vale, tá? Então nós temos que fazer assim. Dá três correntinhas. Pula este e pula este. Então vai começar o lequinho aqui no terceiro, Ok? Ele parece que vai ficar meio é, fof, é, enfolado aqui, né, embabadado. Mas depois, no decorrer do trabalho, nós vamos puxar pelos pontos baixos. Aí vocês vão ver que vai dar certinho, tá? Aqui, olha, faz mais três pontos altos. Aí, uma, duas, três correntinhas. Pula um, pula dois, ponto baixo aqui. Uma, duas, três correntinhas. Pula um, pula dois, lequinho de três. Uma, duas, três correntinhas. Aqui, uma, duas, três, pula um, pula dois, prende aqui, e assim vai até o final. No final tem que dar igual a este aqui, ó, lequinho, um, dois, e vai dar o ponto alto, tá bom? Já volto com vocês. Pronto, fiz toda a minha carreira, tá? Quando a gente faz sempre a contagem com antecedência, dá tudo certo. Olha aqui, ó. Lequinho e sobrou dois igual ao que eu fiz no início, dois quadradinhos vazios, né? lados. Aqui eu faço três correntinhas e aqui para ficar igual os lados nós vamos também fazer dois pontos, só que eu puxo de uma vez, tá? Só para ele ficar mais mais fortinho aqui. Como aqui eu tô com duas linhas, gente, eu tenho que travar a linha. Eu vou colocar um alfinete, porque são duas, né? Tem que passar o branco e tem que passar o dourado, o prateado. Então eu vou pôr um alfinete aqui que a linha não vai sair do lugar. OK? Então aqui tá tudo pronto. Agora nós vamos fazer esta carreira aqui que parece que tem essa falha, né? Mas ela não tem. Eu vou mostrar para vocês agora como é que é essa carreira. Então nós vamos para a cor verde. E o que, que acontece com a cor verde, gente? Sempre que eu faço a, a troca de linha a meu favor, acontece isto aqui. Olha, a linha já tá do lado que eu quero. Ela já está aqui para que eu possa usá-la. Tá bom, então aqui eu vou fazer um ponto, pode fazer dois também para ele ficar cheinho, tá? Este aqui é assim. Se aqui tem três correntinhas, vocês vão repetir as três correntinhas. Vão pular para cá e fazer um ponto baixo em cada ponto alto. Aqui, ó. Tá? Nesse, nessa abertura aqui, eu vou fazer quatro correntinhas. Depois vocês vão entender por que que essa correntinha é feita aqui, na próxima carreira, tá? E aqui eu repito três pontos altos aqui em cima. OK. Aqui não tem três correntinhas, então eu vou fazer três correntinhas. E vou fazer o ponto baixo cobrindo este aqui, olha. Tá, para ele ficar saliente no branco, é para isso mesmo. Aí, de novo, três correntinhas, venho aqui e faz o ponto baixo. Vou fazer mais um para vocês verem, aqui, quatro, um, dois, três e quatro, venho aqui e faço os outros três, um. Dois e três, uma, duas, três. Ó, tá vendo como se tivesse na carreira do caseado mesmo e passo por cima. Ok? Vamos assim até o final. Já volto com vocês. Pronto, fiz todo o acabamento. Vim trazer aqui para vocês o, o finalzinho. Então aqui eu fiz as três, olha, as três correntinhas e aqui eu vou dar só o pontinho baixo, ok? Aqui como não tem a outra linha, eu vou dar preferência por travar a linha, tá? Mas é a mesma coisa, viu gente? É, é hábito, né? Cada um tem um hábito do crochê. Olha aqui, ó, travei aqui. Agora eu vou soltar a linha branca, pegar ela aqui já antes de soltar o alfinete, viu, gente? Ó, já pega aqui e aí solta o alfinete. Pronto. Ok? Agora vamos ver o que está que pedindo aqui. Vocês estão vendo é que, é que não dá para ver direito aqui. Vocês vão entender melhor agora na execução. Isso aqui é um alto relevo, ó. mas eu quero alto relevo só aqui e aqui. Então, nós vamos fazer essa parte de maneira diferente, ok? Na Quem quiser ver na aula ao vivo, apesar que teve que ficou em duas partes, também tá bem explicado lá, tá? Mas aqui nós vamos tirar todos os detalhes. O que que eu vou fazer aqui na ponta? Eu vou dar um ponto baixo. Virei o trabalho e vou dar o ponto baixo que eu tava falando, olha. Aqui. Ok. E vou fazer três correntinhas. Pode ser duas aqui, gente. Duas correntinhas aqui, o acabamento vai ficar melhor. Agora é que é o detalhe, gente. Eu não vou fazer o, o, o crochê aqui. Eu vou fazer ele aqui, olha. Eu vou passar por dentro do ponto. E vou fazer esse ponto aqui. A gente usa quando faz sanfona em blusa. Pega o ponto por trás, olha. Tá vendo? Ó? Aqui, ó. Ele é laçado por trás. Vocês vendo o efeito dele, vocês vão ver é, como vai ficar bonito. E olha, eu estou fazendo isso do lado do avesso. Isso é importante, tá, gente? O direito é que vai ficar trabalhado. Ó, aqui agora. Eu quero fazer os dois pontos aqui do meio, mas eu não quero que essa argolinha verde apareça. Olha o que que eu vou fazer. Eu levanto a argola aqui e passo ela para cá, ó. E vou trabalhar o crochê na branca. Olha, na branca. Um. E dois do três correntinhas aqui dentro mesmo eu faço mais dois olha vocês estão vendo que eu não estou pegando na verde a verde ficou de fora fiz esse lequinho aqui dentro eu dou a laçada e volto aqui para dentro olha eu vou trabalhar o ponto aqui por trás ó, ó o ponto alto aqui soltinho O segundo. E o terceiro. Olha como vai ficar, gente. Do mesmo jeito que tá aqui, olha. Eu deixei o relevo aparecendo aqui, mas aqui no meio não. E ele não ficou grosseiro, gente, pelo seguinte, olha. Porque eu não, não enchi, é, não fiz o ponto alto do lequinho pegando as duas argolas. Eu deixei a verde aqui para trás, olha. Tá bom? Nós vamos fazer mais um para vocês pegarem o jeito. Agora nós vamos fazer a passagem aqui. A passagem é assim, olha: uma, duas, três correntinhas. Vou passar o verde para trás também, ó. Eu quero pegar no branco. Puxo uma laçadinha sem fechar. Venho pro lado de cá, ó, e outra passadinha aqui, ó. Vocês estão vendo? Ficou dois pontos baixos sem fechar. E aqui eu puxo as três laçadas. Dou mais três correntinhas. Vamos dar um zoom aqui, ver se vocês vão conseguir ver melhor. Olha. Eu não pego aqui, que é o normal. Eu venho pra baixo, olha. Eu seguro no ponto, ó. Olha o ponto aqui, ó. Ó. Tá? E faço o ponto alto. De novo, ó. Ó, aqui ó, tá vendo? Ele tá solto aqui atrás, ponto alto, e aqui, ó, ponto alto, fiz os três. Agora eu quero que o, o, o esse lequinho do meio é não deixe o verde aparecer, então eu vou passar ele para cá, ó. Fugiu o foco, senão vocês não vão conseguir ver. Ó, tem as duas, né? Ó, duas, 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 duas as duas aberturas: eu pego a agulha, passo para trás, ó, e vou trabalhar na branca eu só seguro a verde para trás faço dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos. Acabei esse, o verde tem que aparecer, então eu venho para trás. Olha aqui: ó. um, dois. E o terceiro antes de virar para vocês verem, eu já quero ir direto na sequência. Ó. Um, dois, três, vou passar o verde para trás de novo. Olha, então, eu pego no branco, dou uma laçada aqui, venho para esse lado de cá e dou uma laçada aqui, ó. Aí eu fecho. uma, duas, três e olha. Tá? Começa de novo. Deixa eu mostrar para vocês. Vou mostrar aqui no zoom mesmo para vocês verem e vou abaixar para vocês pegarem melhor a definição. Olha, essa técnica, gente, vocês estão vendo aqui, ó? Por que, que eu puxei o, o, o verde por cima do caseado? Porque ele vai aparecer aqui. É um charminho, olha aqui, ó. Tá bom? E isso aqui, gente, é um, um ponto super diferente. E olha, vocês conseguem ver o relevo aqui, ó? Tá vendo? Pegando por trás do ponto alto. Ok? Vou fazer até o final, é só isso. Lá no final eu venho para mostrar o acabamento para vocês, tá ok? Até já! Prontinho, olha, fiz toda a carreira. Cheguei aqui, olha, dei as duas correntinhas e vou fazer igual eu fiz lá. Dois pontinhos baixos aqui, olha, só para deixar ele mais resistente, ok? Eu vou virar o trabalho para vocês verem o lado inteiro como é que ficou. Só um minutinho. Pronto, olha. Todo ele ficou assim, olha, marcadinho assim com um verde aqui do lado. Sempre esse alto relevo aqui. Então, o direito ele é marcado por isto aqui, olha, vai ficar duas partes verdes assim ou vermelho, a cor que vocês escolherem. No avesso fica assim. OK? A próxima carreira, gente, ela é mais fácil de fazer. Continuamos com o branco. Dá uma é, uma correntinha, né, um ponto baixo aqui, porque ele já tá bem... Olha como tá ficando legal aqui o arremate. Vou dar duas correntinhas... E olha agora o que eu vou fazer. E aqui é muito fácil da gente se enganar. Mas se não fizer isso, o trabalho vai embabadar todinho, tá? Nós temos três pontos aqui. Eu vou pular um, vou pular dois, e vou pegar só esses três últimos aqui, olha. Um. Dois e três, e vou colocar dois aqui dentro, ok? Uma, duas, três. Ponho mais dois aqui. Desse lado aqui é mais fácil a gente não se engana, porque tá mais fácil de ver. É mais fácil errar desse lado aqui. Então, vamos lá, vamos dar um zoom aqui. Olha, eu faço um. Dois. E três. Aqui eu já paro essa parte porque vai ficar o dente de dois aqui, olha, olha um, dois e aqui ficou um, dois. Se eu preencher tudo, o trabalho vai ficar todo franzido, todo enfolado, todo embabadado, como vocês quiserem é, chamar, tá? Agora nós vamos colocar duas correntinhas e vamos por um ponto alto aqui, ó. Sabe aquela fechada que nós fizemos? Nós vamos colocar bem no meio. E puxar o ponto alto. Olha aqui. Ó. Se duas correntinhas vocês acharem que ficou muito justo, que acharem de colocar três, façam o teste, tá bom? Aí a mesma coisa, olha. Pulo um. Pulo dois, vou pegar aqui no terceiro, olha, no último daqui, ó. Vou fazer um, dois, três, aí mais dois aqui. Essa carreira é só isso um dois três um dois aí vem um ó dois e três tá vai fi vai ficar pequenos dentinhos aqui e olha ele se mantém retinho que é o que eu quero Ok? Aí de novo, só para gente repassar aqui, olha, duas correntinhas, ponto alto bem aqui no meio, duas correntinhas e vai de novo, olha, pula esses dois e pega aqui no terceiro. Ok? Na aula ao vivo que eu já pus o link aí logo no começo para vocês verem, vocês eu fiz com cores gritantes, né? Deu para ver direitinho o encaixe. Se vocês ficarem com dúvida aqui, dá uma olhadinha na aula ao vivo que vocês conseguem é, perceber até melhor, tá? Vou fazer até o final e já volto com vocês. Pronto, olha, fiz toda a carreira, tá? Nós estamos do lado do direito, então são duas carreiras brancas que eu fiz. Olha o direito aqui, mostrando o bordadinho. Aqui eu vou acabar do mesmo jeito que eu iniciei, olha, duas correntinhas e vou abaixar aqui com um pontinho baixo. OK? E como eu falei para vocês, aqui eu vou colocar o alfinete. Pronto. Aqui, olha, pela amostra, o que, que eu já fiz? Fiz esse e fiz esse aqui. Agora eu vou fazer este relevo. A técnica, gente, é a mesma, tá? Nós vamos fazer a mesma coisa. Não tem diferença nenhuma. A diferença que a gente vai sempre encontrar é aqui, é, na junção aqui de um, um leque com o outro, ok? Então, vamos pegar agora a linha verde. Só vou ajeitar as coisas aqui para continuar. A filmagem pronto, olha, a linha tá aqui, então o que que eu vou fazer? Eu tô do lado do avesso, tá, gente? Tô falando para ir orientando vocês aonde a gente tá. E é difícil fazer isso na tela, tá? Bom, eu pego aqui e começo a trabalhar a linha verde aqui, ó. Dou um pontinho baixo aqui, para ela ficar bem firme, tá? Ó, o direito ficando arrematadinho. Aqui não tem segredo. Duas correntinhas e eu faço tudo de ponto baixo. Desse lado de cá. Então nós estamos cobrindo cinco pontos altos. Aqui eu vou fazer quatro correntinhas para ele, ó, cobrir bem. E nós vamos fazer a mesma coisa quando for na próxima carreira branca, ponto baixo a tela embaixo. Agora o que, que acontece? Vocês estão vendo que tá perto? Eu vou dar duas correntinhas: tá, se vocês acharem que uma dá, pode por uma, não tem problema. Aqui eu pus duas, certo? Aqui na amostra eu pus uma só, tá? É, a linha é a mesma. Essa daqui é de algodão. Eu fiz ela inteirinha na de algodão. Aqui com a acrílica, ela tá me pedindo duas correntinhas. Tá me parecendo que vai ficar melhor. Então eu coloco duas, faço mais um e dou uma olhada, tá? Isso acontece, gente? Acontece. Porque aqui eu tô fazendo com a acrílica. E ali, essa daqui eu fiz com a de algodão, é sempre dá uma diferencinha e a gente acerta isso na correntinha, tá? Um, dois, três e quatro, e preenche com ponto baixo. Vou só fazer mais um lá para vocês verem se ficou bom. Eu continuo à frente, senão. Eu começo de eu desmancho e mudo para uma correntinha, uma, duas, e começo aqui. Deixa eu fazer um pouquinho já para ver como é que sai. olha, aqui ó, certinho. Tá bom. Vamos até o final? Já volto. Cheguei aqui no final, gente, a mesma coisa, olha. Arremata aqui. Opa, fiz uma só. Com o pontinho baixo aqui, tá? Olha. Cantinho bem arrematado, do jeito que a gente gosta. Aqui eu vou travar. Vou só explicar rapidamente como que nós vamos, a quantidade que vai sair de. De pontos abaixo e acima tá por dentro e por trás, a penúltima carreira branca. Vocês viram que eu não virei o pano? Por quê? Porque eu estou do avesso, parei do lado de cá, e a minha linha já tá aqui ó, me esperando bonitinho, e obediente que nem eu falo, tá? Aqui, vamos lá. Eu dei duas correntinhas porque a linha ficou muito afastada, tá? Dou um pontinho baixo. Olha, eu vou pegar esses cinco pontos aqui, então dá duas correntinhas e começa. Olha, um, dois. Três, quatro e sim, o meu alto relevo do lado direito já está feito. Agora eu vou fazer a mesma, o mesmo balé na agulha. Eu vou erguer aqui e trazer ele para trás, olha e vou trabalhar mais dois pontos aqui só na, na tirinha branca deixa eu só mostrar uma coisa para vocês se eu fizesse assim gente esse ponto aqui ele ia ficar grosseiro e vai aparecer quer ver ó deixa eu matar a curiosidade de vocês ele vai ficar aparecendo pelo lado de cá ó tá vendo então por isso que eu optei em fazer esse trançadinho joga ela para trás e não e não crochete em cima dela, eu ignoro a tadinha fiz dois pontos, três correntinhas, e mais dois pontos aqui aí, eu volto para cá ó, pegando por dentro do ponto do lado do avesso. Tá, é aonde eu faço esse trabalho aqui. Se não obedecer essa sequência de linhas aqui, essa hora tá no avesso, essa hora tá no direito. Isso aqui não vai dar certo, viu, gente. Três. Quatro e cinco, ok. Daqui uma correntinha, abriu aqui, né? Uma correntinha e já vem direto para cá. Vamos ver se uma correntinha deu ou se é melhor colocar duas. Olho direito, acho que eu tô com zoom, deixa eu voltar aqui um pouquinho. Olha, uma correntinha tá ficando bem arrumadinho, tá bom gente? Então dá uma correntinha e faz toda. É a carreira é igual, só que agora nós estamos passando cinco pontos em alto relevo, tá? Os cinco pontos altos vão fazer o ponto baixo ficar em alto relevo do lado do direito, tá? Aqui vocês não esqueçam de acrescentar mais dois. Olha, fiz os cinco. Deixa eu mostrar de novo para vocês. Ó o baile da agulha, ó. ela levanta aqui e pega por trás, ó. Trabalhando só na branca. Ok? Uma, duas, três e repete. Até o final, tá bom, gente? Já volto já já com vocês. Fiz toda a carreira, olha aqui, ó. Tudo feitinho. Estamos olhando o avesso, gente. Então vamos lá. Aqui, mesma coisa, tá? Remata aqui com um pontinho baixo. Sobe de novo, deixa eu virar o direito para vocês verem. Olha aqui como fica lindo, gente, tá maravilhoso esse trabalho aqui, viu? Eu gostei muito, muito, muito. Essa próxima carreira ela é daquelas facinhas, né? Eu vou subir aqui só uma correntinha, porque eu já tô bem na beirada do pano, tá? Uma não, perdão, duas, porque tem que fazer o dentinho. Vai ser a mesma coisa, gente. Olha, eu pulo um, pulo dois, pego aqui no terceiro. Agora eu faço um, dois, três, quatro, Cinco com mais dois que vai aqui, nós ficamos com um total de sete, ok? Três correntinhas. Uma, duas, três, coloca mais duas. E completa cinco. Do lado de cá também tem que ficar o dente. Tá lembrando, gente, vai com atenção aqui, porque se não fizer esse dente, o trabalho vai ficar defeituoso e vai embabadar tudo. Tá aqui ó, fiz os sete pontos, né? Dois aqui em cima e pulei dois aqui. Aí o que que eu faço, gente? Eu dou uma correntinha e olha o que que eu vou fazer, vou passar aqui e laçar esse verde aqui e vou fazer um ponto alto. O que que vai dar aqui? Um toque. Vocês vão ver como é que fica, quer ver? Uma correntinha e já começo o outro. Pula um, pula dois, vem para cá. Olha como fica, gente. Ele deu um lacinho aqui no verde, tá? Esse, esse ponto aqui ele, ele é cheio dos detalhes, tá bom? É, separou aqui um do outro e deu estabilidade no crochê. É isso que a gente tem que buscar, tá bom? Vou fazer mais um. fechei os cinco coloco mais dois um dois três mais dois aqui vamos lá Aí nós vamos fazer os cinco. É o que eu falo, é esse lado aqui é mais difícil de errar do que quando a gente sobe. E eu, eu me perdi muito menos deste lado aqui do que deste, viu? Principalmente quando eu tava fazendo as amostras. Ó, deixei dois, uma correntinha laçada, passo aqui, laço verde, ó e faço o ponto alto. Tá? Ele fica igual ao que eu fiz aqui. OK? Facinho, né? Vamos até o final da carreira, gente. Até já. Pronto. Fiz todas os bicos, tá? Cheguei aqui, deixei esses dois e aqui eu faço a mesma coisa, gente. As duas, duas correntinhas e arremato aqui bonitinho e posso cortar a linha branca e a linha dourada. Cortem com folga, tá, gente? Generosidade aqui. Pra, na hora do acabamento, não dá problema. Eu vou abrir ele na mesa para vocês verem como está. Um minutinho só prontinho, olha tá. Ficou bem assentado do jeito que eu queria, e agora só falta a carreira de acabamento, ok? Vamos lá então, na amostra olha, eu fiz essa fiz essa, agora eu vou fazer essa aqui de ponto baixo com o pico. Eu tô encantada com esse barrado, gente. Na aula ao vivo eu me diverti demais explicando para para quem estava lá comigo, né? Se vocês tiverem a oportunidade de ver, vocês vão se divertir, viu? Foi muito é, interessante passar esse ponto ao vivo. E o outro interessante que aconteceu foi que travou. Eu não sei se travou a transmissão, se travou meu celular, mas a live ficou em duas partes, tá? Bom, aqui, gente, é a coisinha mais fácil que tem. Vocês vão fazer todos em ponto baixo, tá? Como se vocês estivessem fazendo uma carreira dessas daqui. Faz o arremate aqui. Chegando aqui, olha, faz dois pontos baixos. Um, dois. Um, dois, três, quatro. E faz o picô aqui, mais um ponto aqui, e aí desce todos daqui. E vamos ver como que a gente vai fazer na junção. Opa, escapou da minha mão. Olha, é só isso aqui, tá? Aqui nós vamos fazer assim, olha. Fiz passo um ponto aqui e passo um ponto aqui. Aí eu fecho junto. Ele ele enlaça esse ponto aqui e dá o acabamento. E daqui eu sigo direto. Fazendo a mesma coisa, olha. Eu quero fazer mais um só para mostrar essa garrinha que eu fiz aqui, tá? Dois pontos: um, dois, três, quatro, cinco, quatro só, perdão. Passei uma. Faço o picôzinho aqui. Mais um aqui. E desce. Só pontinho baixo, vai rapidinho aqui. Chegando aqui, olha, gente, só isso. Não tem correntinha nem nada, porque ele tá muito perto um do outro. Nós só vamos faz, passar uma laçadinha aqui, uma aqui e fechou. Tá bom? Eu vou até o final e já retorno com vocês. Pronto, gente. Olha que coisa linda que ficou tá? Aqui ele tá prontinho agora para ser feito os arremates, tá? Gostei bastante do efeito, viu, gente? Aqui esse agarradinho que ficou aqui maravilhoso. Eu espero também que vocês tenham gostado, tá? Aqui, gente, como eu vou casear o meu pano inteiro? O que que eu vou fazer aqui? Eu vou arrematar aqui com ponto baixo, vou fazer o caseado na volta toda, né? E aqui eu fecho com caseado também, caseado que eu digo é ponto baixo, tá? É aqui para ficar todo o, o, o verde acompanhando igual dos dois lados. Para quem não vai casear, é só cortar a linha aqui e fazer os arremates das outras. Ok, pessoal? Então muito obrigado a vocês que ficaram comigo até o final da aula. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece de deixar o like aí pra gente e até a nossa próxima aula, se Deus quiser. Tchau, tchau, pessoal.